Então galera, vamos mexer na motoca hoje. Ó, kitzão de ferramenta brabo. Ó, chegou algumas coisinhas pra nós aqui, ó. Pastilha, lona, fio. Fazer um review pra vocês. Vou trocar também o filtro de combustível da moto. Aqui chegou bastante coisa, ó. Moto nova. Vamos trocar a frente. Fazer um vídeo passo a passo pra vocês, deixar na descrição.